vírus da gripe é pequenininho, mas faz o maior estrago porque a gente não vê. Quando chegar da rua, lava a mão. Se alguém pegou na sua, lava a mão. Se enrolou com a gata, lava a mão. Condução tava lotada, lava a mão. Segurou algum dinheiro, lava a mão. Previne-se, ao tossir ou espirrar, cubra bem o nariz e a boca com um lenço. Lave as mãos frequentemente. Quanto mais prevenção, mais proteção. Ministério da Saúde, Brasil, um país de todos.